Capitão. Não gostaria de capitão. Aí é o Coisa, é o Ricardo Costa. Tira um dia só para isso, né? Capitão, não há capitão, certo? Então outra vez é a coisa, Vitor. Agora o Vitor está em campo, já é o... Vamos já daquele lado. Podemos jogar contra o sol agora. Rapidez, tem que soltar mais abaixo. É. Mão, penalti. Olha, penalti. É mão, estou, cortou. Quem é que vai marcar? É o Vitor. O Ricardo vai sair da lá. Ele não põe o Ricardo a marcar. Ele já sabe que o Ricardo levanta muito a bola. Eu não sei como é que está. Da outra vez estava. Ah, tá. Da outra vez estava quem sofresse é quem marcava. Agora não sei. Mas pelos vistos não é. Foi o Ricardo. Ricardo Costa que ganhou o penal. Este miúdo aqui é grande. Este é o que tinha bola. Este três. E o... Passa a bola, pá! Puta, caralho! Era. Mesmo Reis Beijo. Se acertavam. E entra no meio, pá! Desequilibrou, acabou. Todo roto já. Vamos, tem que entrar, louco! Se calhar, primeiro!
29. Está a acabar. Bola! Está a acabar a primeira parte. Tem que ir lá e vais dizer para ele passar a bola, senão é grito. Toquinha bola. Bem jogado. Vamos agora dar uma segunda parte de luxo, senão... Tem aqui lá, puxou as orelhas. Eu não sei porque é que ele não dá logo quando começa o jogo. Cara, para a frente, cara. Não é para trás, caralho. Passado. Pá, isto não se falha, pá! Foda-se! Foi boa jogada, é assim. Não, tá. Eu estava com vantagem no outro. Forma de coisa ali. Isso. Passada já vamos chamar. E é isso, olha, eu estava doendo. Ah, isto não é teu, Ricardo. Isto não é teu, Ricardo. Está nos dias dele. Isso não é normal do Ricardo. Na hora, sabe? Uma carambola. Fora da hora. Fora da hora já, outra vez. Mais um, fora da hora.
Vou dizer que coisa, tirei daí a bola para não sofrer nenhum. E vai o globo só meter lá dentro outra vez. Fim. O corte é marcado. Vai acabar. Vai. Então, conforme está, eu vou com a bola ali para qualquer lado. Vai acabar. Então, o que é isto? Obrigado, vai escrever. Olha a hora, pá! Passa da hora, um minuto. Que dá a dormir. E a substituição do guarda-redes e tudo. Guarda-redes. Nem anda tempo nenhum. Olha lá, como é que é o micro? Aquela distância para que ele precisa ver. Tudo aquele é micro. Não sei. Já estava certinho que não queria barreira. Era para ver a bola sair. Não, ele queria barreira. O treinador é que estava a dizer que não, porque era preciso barreira. Ele queria barreira. E ele nem que seja aqui da linha do meio campo, ele quer sempre barreira. Olha, mas estava a pedir para o João. 32 minutos. Vai estar direito outra vez. Agora tem barreira. Não estou a dizer que nem que seja do meio campo, ele quer ser um barreira. Não é preciso, mas. Olha, e foi a barreira do outro lado. Anda, João, anda para onde? É que enfim. Eu tinha 2 minutos e meio. Vamos lá.